Ô mãe, vale desistir não, hein mãe? Em nome de Jesus, filho. Aqui, ó, vamos. Vamos aqui. Olha aí, mãe. Oi. Aqui, gente. A paz do Senhor Jesus, aqui estou, para a honra e a glória de Deus, estou tremendo, estou. Mas quando Deus faz o milagre, Deus faz. Vou pela primeira vez confiando no Senhor Jesus Cristo, vou de encontro com a minha mãezinha. Agradeço a Deus pelos filhos maravilhosos que eu tenho, minha neta, que vieram comigo. Me apresentei eles aí, filho. E aqui está, gente, ó, o milagre que Deus fez, ó, o avião que eu vou pela primeira vez em casa. Não, mas tá enchendo o tanque, tá bom, mãe? Olha lá. Você está enchendo o tanque, é Tá. glória, acabou, Enchendo o tanque em nome pra não de acabar Jesus. Eita, glória. Ai, Senhor, que eu tô tremendo, Jesus. Deus vai dar vitória, mãe. Vitorioso, Senhor Jesus. Tá bom? Aí, gente. Todo, em nome de Jesus, a paz Tá do bom? Senhor Vocês Jesus que... pra todos. Aqui, a mulher, pra quem não deu nada, foi muito humilhada essa mulher aqui, tá bom? Aleluia, Mas hoje está sendo exaltada para fazer a obra de Deus lá em Pernambuco e Recife. Recife e Surubim. Então você que sonha em ser missionária, não precisa de missionária colocar carteirinha, não. Não, eu devo Missionária coração. fulano de tal no Facebook, em rede social, não. É a humildade. Missionária é a chamada que Deus tem na tua vida. Aleluia, Da mesma forma que Deus chamou minha mãe para fazer a obra de Deus, mesmo daqui a 2.000 quilômetros daqui, Deus tem que fazer uma chamada na tua vida também. Amém, Jesus. Então confia no Senhor que Ele tudo fará. Amém? E a Amém. vitória da senhora, viu, mãe? Amém, vitória nossa, em nome de Jesus. Vai em paz. Que Deus abençoe Dona Sandra, a senhora e toda a família. Ô, glória! E a varoa que me ajudou também, que Deus abençoe todas as nossas famílias. Em nome de Jesus, obrigado. Eu sei que não há nenhuma provação maior do que eu possa suportar, mas estou cansado, Pai, preciso crer nas tuas promessas pra continuar. Eu sei que me livraste das acusações, mas estou cansado de chorar. Espírito Santo, vem me renovar. Só tua presença pra me alegrar. Os sonhos de Deus são maiores que os teus, tão grandes que nem pode imaginar. Não desanime, filho, eu vim te consolar. Nas minhas promessas volte a acreditar. Os sonhos de Deus são maiores que os teus, por isso vale a pena acreditar. O dia está chegando, eu vou te renovar. Na minha presença tu vais prosperar.